Bora. Bom, agora eu fui brabo. Vambora. A chuva, velho. Na chuva. Essas rodas brancas do Aston tá coisa linda. Coisa linda, coisa bela. Bora. A Mercedes só foi. Eu não sei qual das duas é. Esse Aston ele vira muito. Vira muito. Tá? Bora. Campo é nosso, hein? Campo é nosso! Vamos lá, cê é louco! Ah, Aston.